E é dessa forma então que você faz para colocar o som de carregamento no Redmi Note 13. Configurações, vamos aqui na opção de som e vibração, até a opção agora de configurações adicionais. Chegando nessa tela, escolha a opção aqui, pessoal, de reproduzir som quando o carregador for conectado, ok? Então, se você quer que saia som, pessoal, quando você colocar o seu Redmi Note 13 para carregar, é só ativar essa opçãozinha. Ativo, quando você colocar ele para carregar, ele vai emitir um som por isso. Espero que esse vídeo ele tenha te ajudado de alguma forma e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.